Joga pra ela, Arthur. Joga pra ela, joga. Joga, Arthur, pra ela. Joga, Arthur. Arthur, joga pra ela. Chuta assim, ó. Chuta pra ela. Chuta, que ela vai chutar pra você. Chuta, filho, pra ela. Chuta. Aí, ela vai chutar. Deixa que ela vai chutar. Deixa, ela vai chutar, Júlia. Deixa ela. Chuta pra ele. Ei! Bora brincar de uma brincadeira bem legal, gente? É assim. A gente vai ter que... É chiclete.